Boa noite, que Deus e os céus te guardem. Nessa noite eu vou orar com você e por você. Essa é a hora sagrada, o horário da viração, o horário em que Deus visita o homem. Por isso eu peço ao Espírito Santo que onde você estiver nesse momento, você venha ser visitado pelo poder de Deus, e que o Espírito Santo em você possa tirar toda ansiedade, todo desespero, toda falta de paz, toda a angústia, tudo aquilo que não é de Deus. Eu tenho direções muito fortes para passar para vocês da parte de Deus. Você que está agora aqui ao vivo, são direções tão fortes que eu peço a você que não se distraia com nada. Eu nem vou pedir para você compartilhar com alguém agora, porque eu não quero que você se distraia com nada. E se você tiver com pessoas aí da sua família, na sua casa, quem está agora me acompanhando de casa, porque eu sei que tem gente que está vindo do trabalho, mas está com o celular, o fone, ouvindo, amém. Mas quem estiver com pessoas dentro de casa, pede para a pessoa, está no quarto, está em outro local da casa, pede para entrar na oração também e ouvir o que eu vou falar. Preste bastante atenção. Eu quero que você prepare um pão, eu quero que você prepare uma água. Você tem um pão? Pode ser qualquer tipo de pão. Prepare o pão aí também, prepare a água e eu quero orar. Olha a palavra que eu vou ler para você. Olha que realidade nós estamos vivendo. Eu estava lendo essa palavra e meditando que essa é a realidade que estamos vivendo nos dias atuais. Preste bastante atenção que eu vou te falar aqui. No livro de Amós, a Bíblia diz assim: é dia de trevas e não de luz. É dia de trevas e não de luz. Como se um homem fugisse de um leão e se encontrasse com um urso, ou entrando em casa, encostando a mão na parede, fosse mordido por uma cobra. O que é que a Bíblia, o que é que a palavra de Deus, ela está dizendo aqui? É dia de trevas e não de luz. Nós estamos vivendo dias muito difíceis. Como se um homem fugindo de um leão, representa um problema. Fugindo de um leão, se encontrasse de cara com um urso. E entrando em casa, colocando a mão na parede para descansar, fosse mordido por uma cobra, picado por uma cobra. Ou seja, a realidade do mundo, a realidade atual é essa. A pessoa está fugindo de um problema e ela dá de cara com outro. Não é verdade? A pessoa está saindo de uma luta, saindo de uma guerra, saindo de uma tribulação, ela dá de cara com outro problema. É saindo de um problema, é vencendo um problema, ou saindo de um problema e entrando ou dando de frente com outro problema. Então o próprio Deus diz, é dias de trevas. Por que que ele está falando isso? Quando ele diz é dias de trevas, ele está dizendo que são dias difíceis. E sem Deus nós não iremos vencer. Sem Deus nós não iremos vencer. Nós saímos, estamos em 2 anos já de uma pandemia, de tanta gente que morreu, faleceu, não é verdade? E aí fizeram a vacina e agora vem outro vírus, vem outra situação pior ainda, e é tanta gente morrendo, é desemprego, é tribulação, os índices de pessoas com depressão aumentaram, e agora as pessoas que estavam com medo, né, do corona, e agora estão falando dessa variante agora, que agora essa vacina dizem que já não resolve, tem que ser outra vacina, e cada um fala uma coisa. E quanto mais fala-se coisas, mais deixa os corações atribulados, sem paz, não é verdade?
com muitos pensamentos ruins. Por isso que eu digo, é tempo, o ser humano sempre precisou de Deus. Mas eu acho que nossa geração, o que é nossa geração, as pessoas que estão vivendo nessa época, nunca precisaram tanto de Deus como está precisando agora. Não é verdade? Que Deus possa guardar sua casa, que Deus possa guardar sua família, que Deus possa guardar os seus desses dias de trevas, desses momentos difíceis. Foram 2 anos muito difíceis e esse ano já começou difícil. E como é que nós vencemos isso? Com a nossa fé em Deus, fortalecendo a nossa rotina espiritual, tendo uma ligação com Deus. Olha o segredo, tendo uma ligação com Deus desde a hora do nosso acordar ao nosso dormir. Isso faz toda a diferença em nossa vida. Amém, ovelha querida? Estamos começando mais um mês. Mais um mês é mais um ciclo. Mais um mês é um novo ciclo. E eu peço ao meu Deus que visite as minhas ovelhas, aquelas pessoas que me veem como seu profeta. Eu peço a Deus que nesse momento visite as minhas ovelhas, visite os familiares também, para guardar, para proteger, porque os dias são difíceis. Os dias estão muito difíceis. E só a fé em Deus, e só o se apegar com Deus, que vai nos livrar, que vai fazer com que nenhum mal nos suceda, ou praga nenhuma chegue à nossa casa, à nossa família. Você concorda, ovelha querida? Você crê? Eu quero que você que está aqui pela primeira vez, seja muito bem-vinda, bem-vindo. Aqui não é sobre religião. Eu não falo sobre religião, eu não falo de igreja, nem da minha igreja eu falo aqui, porque a minha intenção não é essa. Eu sei que tem muitas pessoas que têm assim a curiosidade, mas qual a igreja o bispo é? Você vê que eu nunca falo. Sempre as pessoas perguntam. Para aquelas que têm dúvida, eu sirvo a Deus na Igreja Batista Avivamento Mundial. Mas eu não falo de igreja aqui. A minha intenção é te levar para Deus. É te ensinar a buscar a Deus. A minha intenção é te levar para Deus e trazer Deus para a sua vida. Amém? Por isso que essa corrente de oração, a cada dia tem pessoas contando testemunhos, sendo abençoadas. E você também será muito abençoado, muito abençoada. Nós estamos em dias proféticos. Você que está fazendo já, você que já fez, somente você que já fez, o ato profético por você ontem, agora você pode fazer, como tem pessoas fazendo aí, você pode fazer pelos seus familiares. Amém? Só quem já fez por você. Não consegui fazer ontem por mim, meu bispo. Então você vai fazer por você hoje ainda, e a partir de amanhã você vai fazer pelos seus familiares. Daqui a pouco eu vou falar mais sobre isso. Mas quem está fazendo agora pelos familiares, você fala para Deus, especifica. Esse propósito é por tal pessoa, e esse é por tal pessoa. Amém? Prepare o pão, prepare a água, eu vou orar para que Deus te dê força, para você vencer os momentos difíceis, para você vencer toda a luta, para você vencer toda a guerra. São dias que eu tenho observado, eu não assisto TV, já tem muito tempo. Não é proibido eu assistir, não. É porque eu não assisto. Mas eu fico informado, muito informado, pelas redes sociais. E as notícias que nós recebemos atualmente ainda não são boas. Por isso, mais do que nunca, ovelha querida, se apegue com Deus, busque a Deus, mantenha e fortaleça a sua rotina espiritual, cuide dos seus, cuide da sua casa, cuide da sua família. Se Deus levantou você para ter rotina espiritual, é porque você é a pessoa que, através de você, Deus ele vai alcançar a sua família, porque sempre é assim. Sempre em uma família, Deus levanta alguém. Daquele alguém, ele vai alcançando outras pessoas. Por isso que existe uma promessa que diz: eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Veja que não é religião, é servir ao Senhor, é buscar a Deus. Então Deus começa sempre por um: eu e a minha casa
serviremos ao Senhor. Então, você que é minha ovelha, você que tem a sua rotina espiritual, é importante você trazer a sua família para ter rotina espiritual também, explicar, sabe? Você que é a mãe, explicar para os seus filhos, você que é o pai que tem rotina espiritual, ou você que é aquele irmão mais velho que também faz papel de pai, você que é aquela irmã mais velha, sabe? Porque acontece muito isso, né? A irmã mais velha ajudou os pais, ajudou a mãe a criar os filhos. Então, todo problema que tem, os irmãos vai para aquela irmã mais velha, acontece muito isso. Então, você que é aquela pessoa, a irmã mais velha, o irmão mais velho, você que é o pai, a mãe, a avó, fala com a tua família. Imagina, cada um está em suas casas, né? Agora, por exemplo, 18 horas e 10 minutos, cada um está em suas casas. Mas imagine agora toda a sua família aqui unida em oração. Toda a sua família unida em oração. Mesmo cada um em suas casas ou em outras cidades, mas todo mundo unido. A Bíblia diz que aquele que busca a Deus é semelhante a um homem que levantou a casa na rocha, que caíram as chuvas, transbordaram os rios, os ventos bateram com força e aquela casa não caiu, porque ela foi edificada na rocha. A rocha representa Jesus. Quando você ergue a tua família em Deus, por maiores problemas que aconteçam, não irá derrubar a tua família. Infelizmente, existem pessoas que esperam, existem famílias que esperam algo ruim acontecer para buscar Deus. Não faça isso. Pessoas inteligentes, elas não esperam a chuva cair para sair com guarda-chuva. Elas olham e elas veem que o tempo está mudando. Então elas dizem, eu vou andar com guarda-chuva. Caso chova, já estou preparada. Se busca a Deus, não é em momentos difíceis. Eu não busco a Deus em momentos difíceis. Eu busco a Deus em todos os momentos. Eu busco a Deus justamente para que os momentos difíceis não cheguem. E quando eles chegarem, não tenham força sobre a minha vida. Amém, ovelha querida? Quem está entendendo onde você está, dá um glória a Deus aí. Diga assim, eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Muitas vezes, você dizer que ama uma pessoa com atitude é melhor do que palavra. Quando você envia uma oração, quando você traz uma pessoa para orar na sua corrente de oração, é a mesma coisa de você falar, eu te amo, eu estou cuidando de você em oração. Então, esse momento aqui, essa hora, é a hora sagrada. Traga a tua família, reúna a tua família, expliquem a eles que não é sobre religião, mas é sobre Deus. O momento é difícil, os dias são de trevas, como diz a Bíblia, e só aquele que estiver buscando a Deus irá vencer. Então é uma questão de inteligência, não é uma questão de religião. Ah, mas eu sou de tal religião e a outra pessoa. Não importa, aqui é sobre Deus e somente sobre Deus. Amém, ovelha querida? Nós estamos em dias proféticos, porque os primeiros 7 dias do mês ou de cada mês são dias proféticos. E eu quero que nesses dias você traga a sua família para orar, para buscar e coloque eles debaixo da bênção, da oração e da proteção. Eu vou pedir de novo. Quem está aqui pela primeira vez, olha embaixo a palavra inscrever-se, que está em letras vermelhas, está vendo? Eu quero que você clique. Quando você clicar, vai aparecer o símbolo de um sininho, você clica também. Logo depois vai aparecer a palavra todas, você clica. Clicar em inscrever-se, depois clicar no sininho e na palavra todas. Dessa forma, todas as vezes que eu entrar aqui, o YouTube vai mandar a oração ao vivo para o seu celular, gratuitamente, você não vai pagar nada, amém? Eu vou te ensinar aqui o que é ter uma rotina espiritual, de você orar pela manhã, ouvir a oração pela manhã, ouvir a oração agora às 18 horas e também à meia-noite. Meia-noite são 7 minutos na presença de Deus, que vão fazer muita, mas muita diferença na sua vida. Amém? Antes de eu orar,
Eu vou ouvir aqui um testemunho, eu vou voltar a ouvir os testemunhos. É importante que você preste atenção nos testemunhos. Por quê? O testemunho ele tem dois propósitos. Primeiro, glorificar a Deus. Deus ele nos abençoa para que o nome dele venha a ser glorificado. E segundo, para que levante a fé daqueles que estão fracos, daqueles que estão passando uma luta, um momento de guerra. Quando eu ouço o testemunho de alguém, eu ouço com muita atenção e dentro do meu coração eu dou glória a Deus. Sabe por quê? Porque quando eu me alegro com a vitória de alguém, eu vou ter uma vitória também igual àquela pessoa. Porque pessoas de Deus se alegram com a vitória dos outros. Não é verdade? Eu vou ouvir aqui um testemunho. E você que quer mandar o seu testemunho, o número... Depois que eu ouvir aqui, eu vou dar o número, tá? Vou ouvir aqui o testemunho. Vamos ouvir uma aqui. Deixa eu colocar aqui. Paz do Senhor, meu bispo. Paz. Meu nome é Rosimere, sou sua ovelha querida aqui de Manaus. Manaus. Eu sigo a Deus em outro ministério há 13 anos. Há pouco mais de um ano eu sigo o Senhor aí nas redes sociais. E só então eu vim aprender a importância que é ter uma rotina espiritual. E desde que eu aprendi e comecei a seguir os seus ensinamentos, Senhor Jesus tem feito muitas mudanças na minha vida. E glória a Deus por isso. Amém. Eu vou contar só meu testemunho, o último que aconteceu agora, que foi uma bênção que aconteceu, que não é para mim, não foi para mim, que eu não pedi para mim, mas muito se alegrou o meu coração. A namorada do meu filho, ela estava desempregada desde o início da pandemia e ela tinha feito muitas entrevistas de emprego, porque o trabalho dela é remoto, ela é designer, e não conseguia, as portas não se abriam para ela. Eu fiz a oferta da intercessão por ela no mês de setembro e fiz de novo agora no mês de outubro. A do mês de outubro, quando eu fiz determinada, pedindo ao Senhor que desse a ela a oportunidade de conseguir um emprego e que a porta que o Senhor abrisse, ninguém fechasse. E eu fiz essa oferta de intercessão no dia 2 de outubro. E no dia 5, ela recebeu uma proposta de um emprego que ela nem foi atrás. Glória a Deus. Um emprego que ela sempre quis, porque é uma empresa multinacional. E glória a Deus, porque o meu coração muito se alegrou quando ela chegou aqui na minha casa, na sexta-feira, e me disse que tinha conseguido um emprego. E eu, na mesma hora, glorifiquei a Deus e falei para ela que eu tinha feito uma oferta de intercessão pela vida dela. E eu sei que o Senhor Jesus muito mais pode fazer. Eu agradeço a Deus por sua vida, meu bispo, por todos os ensinamentos, por todas as direções e por todas as bênçãos que têm chegado até nós através do Senhor. Muito obrigada. Que Deus abençoe o Senhor, sua família e seu ministério. Amém, minha ovelha querida. E um abraço para todas as minhas ovelhas queridas e amadas de Manaus. Estava tudo certo para eu ir fazer a visita do profeta, mas devido a um decreto aí do governo, não podemos ir, mas não vai faltar oportunidade. Um beijo para as ovelhas de Manaus. Uma coisa me chamou a atenção. Ela disse que já é de alguns anos, né, de um ministério. Quando fala ministério, quer dizer igreja. Ela disse assim, mas só te ouvindo eu entendi o que é uma rotina espiritual. Porque existem pessoas que acham que o fato de estar em uma igreja, elas vão ser abençoadas. Só que muitas vezes não acontece isso. Por quê? Porque não adianta eu estar dentro da igreja se Deus não estiver dentro de mim. Você entende? Então, quando eu aprendo sobre as coisas de Deus e eu começo a buscar Deus, tudo começa a mudar. Porque as pessoas que muitas vezes vão na igreja, e eu sou bispo de uma igreja, eu prego também, mas o meu compromisso não é com igreja, não é com placa de igreja, é com minhas ovelhas e com Deus. Existem pessoas que há muito tempo, elas achavam que a vida dela com Deus se resumia em buscar na igreja, vou orar e acabou. Sim, mas e aí? Muito problema, muita luta, muita guerra, porque não é assim. Não é dessa forma. Você tem que ter uma vida com Deus, independente de quem você seja. Acordar, orar, buscar Deus, ter o seu minuto. O dia tem 24 horas. O que é você tirar ali, separar 10 minutos para buscar Deus? Entendeu?
agora aqui à noite, tirar mais 10 minutos, 15 para buscar Deus. O que é isso? Você não perde, você ganha. Glória a Deus. E outra coisa que ela falou, que me alegrou também, ela disse, eu fiz o propósito pela minha nora, não foi isso? Acho que foi nora. Nora. Ela fez pela nora dela. E Deus abençoou. Esse propósito que eu estou falando é o que acontece, inclusive, agora, nessa época. Você pode ofertar a Deus a qualquer dia, a qualquer momento. Existem vários tipos de ofertas e a Bíblia mostra. E em breve, lá na frente, eu vou começar a ensinar mais. Muitas ovelhas pedem. Existem muitas ovelhas que o que mais pede para mim, meu bispo, eu quero fazer um ato profético, uma oferta pela minha vida sentimental. Eu nunca ensinei, mas um dia eu vou ensinar. Um dia eu ensino. Esse propósito que eu ensino, ele é feito nessa época, entre o dia 1º ao dia 7. No dia 1º, você faz sua oferta por você. E o segredo não é o valor da oferta, mas é a obediência e o ato profético. Eu ensinei a vocês de vocês ofertarem a Deus com uma oferta de R$7. Ofertarem a obra de Deus com uma oferta de R$7. Uma coisa me chamou a atenção. Um homem, falou para mim o seguinte: meu bispo, eu só dou essa oferta de R$7 porque o Senhor disse que é para fazer nesse valor. Apesar de eu achar muito pouco, mas o Senhor ensinou que a bênção vem pela obediência, eu faço dessa forma. Mas se eu pudesse, e eu tenho condição, mas pela obediência eu só faço esse valor porque o Senhor manda. Porque antes de orar, antes de ter rotina espiritual, ele disse que ele gastava, no mínimo, ele não gastava menos de R$2.000 com cocaína entre o final de semana. Todo final de semana ele gastava, não gastava menos de R$2.000. Ele disse, como é que hoje eu vou aceitar dar uma oferta dessa para Deus? A minha fé, o meu coração manda dar muito mais. E aí que eu explico, não é o valor, porque nosso Deus merece tudo. Mas é a obediência ao ato profético. Você entende? Então no dia 1º, os outros dias você pode fazer o que você quiser. No dia 1º você faz por você. A partir de agora, dia 2 em diante, você faz pela sua família. Também essa oferta desse valor. Senhor, essa oferta é por tal pessoa. Essa oferta é por tal pessoa da minha família. Essa é por tal pessoa. Chama-se oferta da intercessão. Foi a oferta que essa ovelha fez pela nora dela, amém? E você vai escrever, quem fizer estar fazendo por aqui, escreve os nomes. Meu bispo, eu vou fazer pelas contas da igreja, pelo Pix da igreja. Então você vai falar com Deus, Senhor, essa aqui é por tal pessoa, você pode fazer de vez todo mundo, por você que é separado, só por você, pela sua família, você pode fazer por todos, de uma vez só. Lembrando que esse propósito, ele tem uma força muito grande, quando você faz dentro desse tempo que eu te falei, amém? Até o dia 7, o dia 7 é um dia consagrado por Deus, diz a Bíblia. Glória a Deus, que a sua casa, que a sua família, que a sua vida venha estar guardada pelo sangue do Cordeiro. Ovelhas queridas, quero muito, antes de orar, pedir a Deus que prepare o nosso encontro. Um dia eu quero ir na sua cidade pregar, ou que você venha onde eu estou. Eu estou aqui consagrando já, eu tenho muitas pulseiras dessa que eu estou consagrando já há muito tempo e eu quero entregar, que não é vendida. Tem ovelhas que perguntam, mandam mensagem, bispo, quanto é a pulseira? Não é vendida, a pulseira é um presente meu para as minhas ovelhas. O nome dessa pulseira aqui é Jeová Jiré. Todas as minhas ovelhas, eu estou orando, todas as minhas ovelhas tem que ter essa pulseira. Aqui chama-se Jeová Jiré, o Deus da providência. E que a providência de Deus venha sobre você. Amém? Glória a Deus. Os dias, a Bíblia diz que os dias são de trevas. Dias difíceis. Mas aqueles que buscarem a Deus terão vitória. E a minha oração nessa noite é para isso. Para que você venha ter muitas vitórias e proteção. Vamos orar, ovelha querida. Vamos. Vou colocar o fundo aqui de oração. Deixa o pão e a água aí prontos e preparados e eu vou agora orar. Senhor, nosso Deus e nosso amado
e querido Pai, Senhor, nesse momento de oração, horário da viração, a hora sagrada, Pai, eu venho te pedir que o Senhor venha abençoar a tua filha, o teu filho, abençoar a casa, abençoar a família, livrar, guardar, libertar de todos os males. Os dias, meu Pai, verdadeiramente estão muito, muito difíceis. Dias de trevas, dias, meu Pai, que tanta gente tem sido tocada, alvejada por setas malignas. Mas o meu pedido nessa noite, nesse momento é: guarda a vida dos teus filhos, guarda, Pai, a vida das tuas filhas, das minhas ovelhas queridas, livrai de todo mal, protegei, entra com providência, Pai, faz o milagre do Senhor. Eu quero declarar toda sorte de bênção, de vitória, de proteção sobre a vida deles, em nome do Senhor Jesus. Pai, que a paz do Senhor esteja sobre esse lar, sobre essa casa, sobre esse ambiente, onde estiver chegando essa oração. Senhor, consagre esse pão e essa água, quando eles comerem e beberem, que sejam fortalecidos no Senhor e na força do teu poder. Levante uma de suas mãos assim, feche os seus olhos, incline a sua cabeça e ore assim comigo. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a sua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, e perdoe as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todo sempre. E você diz amém. Diga glória a Deus. Amém? Ovelha querida, escuta o que eu vou te falar com bastante atenção. Nenhum de vocês vai sair daqui sem fazer isso. Eu quero que você clique aí embaixo no link dessa oração em compartilhar. Eu quero que você compartilhe essa oração com 7 pessoas. E depois que você compartilhar, eu quero que você escreva embaixo o nome da pessoa e diga a ela assim: escute essa oração com atenção. Pede, faz isso, que através da sua vida, essas pessoas sejam tocadas pelo poder de Deus. Agora eu quero que venham ser 7 pessoas que você nunca enviou a oração da noite para elas. Amém? Glória a Deus. E também coloque essa oração nos grupos que você tem, tá certo? Ó, já disse que te amo hoje. Te amo muito, ovelha querida. Que Deus te abençoe muito. Até a 00h.